Um promotor de batatais pediu-nos que fizéssemos uma serenata em um cemitério. Melhor, cemitério da cidade de Jaboticabal. Relutamos muito, mas como pedido e música leva alegria, lá fomos nós para Jaboticabal. Meia-noite, estavam lá algumas autoridades, estavam o coveiro, abriu-se o portão, abriram-se os portões e nós entramos pé ante pé. Garanto que era o maior silêncio do mundo, até chegarmos defronte a um túmulo onde uma foto, aquelas fotos naturais de cemitério, tinha um cidadão com um bigode que tapava a boca, o queixo, tudo, e o nome árabe. E na frente ninguém queria ficar, todo mundo queria ficar um atrás do outro. E a música era Valsa da Meia-Noite, que era a música que até então o homenageado, pai desse promotor de justiça de Batatais, queria homenagear, porque sonhou que o pai queria ouvir essa música novamente. Então nós começamos. Eu na frente com o acordeon, falei, qualquer coisa, o acordeon me protege. Atrás de mim, professor Sérgio Laurato, do lado o Erguinho, o Rinaldo mais atrás, e o professor Paulo Mélica também bem mais longe. O promotor com a esposa, uma irmã do outro lado, e nós começamos a tocar a valsa. Acabaram-se a primeira e a segunda parte da valsa. O professor Sérgio Laurato me parou de tocar e falou, vamos embora que o finado piscou para mim. Você acha que ficou alguém no cemitério para tocar?